E aí, galera, tudo bem com vocês? Bom, gente, vim aqui trazer esse vídeo aqui rapidinho pro canal, porque vocês estão me pedindo muito para me dar a minha opinião sobre aquela mulher que tá xingando a filha da Giovanna Eubank e do Bruno Galhaço, que tá chamando a filha dela de cabelo duro, cabelo de pico, nariz de macaco e mais algumas coisas. Para vocês que não sabem do que eu tô falando, acompanhem um trechinho aí desse vídeo. Mas ficam lá no Instagram do Bruno Galhaço, elogiando aquela macaca. A menina é preta, tem um cabelo horrível de pico de palha e tem um nariz de preto horrível. E o povo fala que a menina é linda. Olha aqui, ô, mistura de Michael Jackson com o bicho do mato. Vou mandar o papo reto pra você, linda. Eu prefiro ser preto, do cabelo duro, do que ser uma pessoa sem coração e sem caráter como você. Só porque você se diz rica e que mora no Canadá não te faz melhor do que ninguém. E nem te dá o direito de sair nas redes sociais humilhando e xingando o filho dos outros. Principalmente pra uma criança que nem te fez nada. Você se acha no superior, no direito de humilhar todo mundo, mas você não é. Gente, eu quero entender o que que passa na cabeça dessa mulher. Eu quero entender qual é o problema dessa mulher. De gravar um vídeo humilhando, esculachando uma criança que não fez nada pra ela, nada. Ela xingando a titia assim, na maior cara de pau, na cara dura, achando a superior dos outros. Gente, minha filha, ninguém é melhor do que ninguém nesse mundo, não, tá me entendendo? A não ser o nosso Deus. Eu fico triste. Não, triste não é a palavra certa. É insatisfeito de viver no mesmo mundo em que você vive, sinceramente. Insatisfeito. Ai, Pedro, mas é negro. E daí que é negro? E daí que é negra? Eu tenho amigos negros e amigas negras e não tenho vergonha nenhuma de assumir isso pra ninguém. Eu fico até com orgulho de mim por eu ter amigos negros e de não ter essa vontade de ser melhor que ninguém, sabe? Eu fico orgulhoso de mim, de ter amigos negros e tratar eles com igualdade, como eu trato os meus amigos brancos, gente. Eu não tenho essa indiferença com meus amigos negros, até porque a gente é tudo igual, somos todos de carne e osso. Gente, um ditado: a gente não é nada nessa vida, entendeu? Quando a gente morrer, a gente vai pro mesmo lugar, para debaixo da terra. Então eu não entendo para que tratar as pessoas com desigualdade, para que tratar as pessoas com ignorância, com... Ai, olha, gente, sinceramente. Pelo amor de Deus, gente, vamos ser diferente, vamos fazer a diferença. Não sei mais o que falar. Acabou, não sei mais o que dizer. E essa é a minha opinião, galera, sobre o que eu acho sobre toda essa confusão. Esse foi um vídeo extra, mais um vídeo extra aqui no canal. Mas eu sempre posto vídeo novo todo domingo às 8 horas aqui no canal. Então, se você é novo aqui no canal, já se inscreve aqui e ativa as notificações que todo domingo tem vídeo novo aqui no canal. E a nós, tamo junto. E olha aqui, minha filha, você não é melhor do que ninguém, tá me entendendo, ô frango de macumba? Você se enxerga, viu, minha filha? Porque, olha, acabou, gente, não tem mais o que falar, não. Dá licença.